Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Hoje eu tô aqui pra gravar mais um vídeo pra vocês e dessa vez estou num cenário diferente e com a cara de sono abada, porque eu estava simplesmente dormindo. Eu cheguei da escola e aí eu fui olhar minha prima por uma hora, acabei dormindo por duas. Ninguém me acordou pra melhorar o ser. E aqui hoje eu fiquei no quarto da minha prima, porque meu primo tá lá no meu quarto trabalhando, então hoje eu vou dormir aqui pra ele poder trabalhar. Como eu sou uma pessoa assim que adora relatar os fatos das coisas, eu resolvi gravar duas séries de vídeos, um falando 5 coisas que eu gosto e por que você deveria vir pra Irlanda e outros com 5 coisas que eu não gosto na Irlanda. Sempre vou fazer esse negócio de equilibrar, né? Falar um pouquinho bem, um pouquinho mal. Então eu separei 5 coisas, 5 principais coisas que eu acho que são muito importantes e que são muito boas e diferentes do Brasil. Bom, a primeira coisa, engloba outras coisas que eu também gosto aqui, é o poder de compra. Eu acho que é uma das coisas mais importantes da Irlanda, não só da Irlanda, mas eu acho que todos os países da Europa em geral, que você consegue ter uma vida boa e gastar de uma forma justa. É claro que não em todos os parâmetros, por exemplo, saúde aqui é bem caro, mas para comer, para você comprar roupa, o poder de compra é absurdamente maior do que no Brasil. Então, por exemplo, hoje eu fui no restaurante brasileiro e eu comprei um estrogonofe que veio gigante, vou até colocar a foto pra vocês, e um suco de laranja que veio, sei lá, 500 ml, e eu gastei 15 euros, ou seja, muito pouco. Também roupas, é um preço super justo, calça jeans, você acha sempre assim, a calça jeans mais cara aqui, você vai pagar, sei lá, 50 euros, um preço absurdamente caro de calça jeans, geralmente 20, 30 euros, e no Brasil, calça jeans custa mais de 100 reais, por exemplo. Então aqui tudo que você quer ter, tudo que você quer comprar, se você quer ter coisas de marca, comer um sorvete da Magnum, se você quer ter um iPhone, essas coisas são muito mais fáceis de obter e não são só para as pessoas ricas. Outro ponto que eu gosto bastante aqui na Irlanda é o ponto da segurança. Eu não acho que aqui é um país 100% seguro, eu acho que existem milhares de países que são mais seguros do que aqui. Eu conheço pessoas irlandesas que elas não se sentem seguras aqui, só que a gente sabe que comparado com o Brasil, aqui é muito mais seguro. Não fico com tanto medo de andar na rua assim à noite, por exemplo, quanto eu ficava no Brasil. Aqui, por exemplo, não tem arma, além de que assalto aqui é raríssimo. Eu acho que eu nunca conheci ninguém que foi assaltado, no máximo conheci pessoas que foram furtadas ou roubadas, tipo, que pegaram a coisa da mão da pessoa e saiu correndo, mas eu não conheço ninguém que foi assaltado, que você se sente muito mais seguro. Oportunidade de viajar. Esse é o ponto mais maravilhoso de todos. E todo mundo viaja, então, tipo assim, enquanto a gente tá indo pra Praia Grande no feriado lá no Brasil, aqui você pode ir pra Espanha, você pode ir pra Paris, você pode ir pra absolutamente qualquer país que você quiser. É claro que tem uns países mais baratos que os outros, só que além da facilidade, por conta do preço, também tem a facilidade de localização. Então, basicamente, por exemplo, se eu quiser ir pra Itália, eu vou gastar 3 horas de avião. Se eu quiser ir para Londres, eu vou gastar 1 hora e meia de avião. Essa facilidade de viajar por qualquer país da Europa no momento que você quiser é extremamente positiva, porque você consegue, né, ter essas experiências que, para mim, sinceramente, viajar é uma das coisas mais legais que tem na vida. A gente entra lá em contato com outras pessoas, outras culturas, outras histórias, conhece o mundo. E conhecer o mundo, para mim, é muito importante, é muito bom. E se você virar um morador daqui, morar para sempre aqui, você com certeza vai ter aí uma lista de países viajados imensa, independente do seu próprio, uma coisa muito boa aqui, contato com outras culturas. Aqui é um país que tem muito intercambista. Já conheci pessoas em basicamente todos os lugares. Japão, Coreia do Sul, Itália, França, Brasil, conheci turcos, já conheci, enfim, espanhóis, argentinos, eu já conheci gente de tudo quanto a canto. E é muito maravilhoso, porque você conhece pessoas de outras culturas, pessoas com outros pensamentos, que expande sua forma de ser, sua forma de pensar. Quando você tem esse choque de cultura, que você realmente conversa, que você realmente conhece, você muda sua forma de pensar, você muda sua forma de agir. Quando na rua, gente, que nem eu já falei várias vezes aqui, você escuta espanhol, japonês, português, enfim, você escuta tudo. Um pouquinho de inglês, porém não menos importante, foi uma coisa que eu pensei que é uma coisa que eu gosto comparado ao lugar que eu moro. Como eu moro numa cidade grande, que é São Paulo, eu acho que a facilidade no sentido do centro você poder encontrar tudo. E basicamente todas as escolas de inglês, se você tá vindo pra fazer intercâmbio de estudar inglês, elas são lá pelo centro, são muito juntos. E lá no centro, você andando, você consegue achar absolutamente tudo que você quiser. Desde Sephora até mercadinho, tudo. Hoje, por exemplo, eu tava afim de comer miojo, eu simplesmente fui em 5 mercadinhos brasileiros a pé. Tem todas as lojas que você pode imaginar.
tudo que você precisar. Se você precisar de comprar celular, se você precisar de comprar roupa, comprar material escolar, comprar comida, você pode fazer tudo isso só andando pelo centro, porque todas as lojas estão no centro. Como aqui a Irlanda é um país pequeno, o centro também é pequeno. Então, basicamente, todas as lojas, todas as opções, tudo que você precisar, tudo que você quer fazer, todos os restaurantes, eles estão tudo relativamente perto. E tem os shoppings, ou seja, é tudo muito perto. Bom, galera, essas foram as coisas, os motivos que eu encontrei que eu acho extremamente bom aqui na Irlanda. É claro que existem mais. Se vocês querem uma opinião, saber tal coisa boa, como que funciona algum sistema aqui, só deixar nos comentários que eu respondo pra vocês, até porque tem algumas coisas que são relativas, dependendo do lugar que você mora. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida, sugestão, ajuda, me segue no Instagram, que eu tô postando tudo, respondendo vocês lá, ou deixando nos comentários. É isso, gente. Muito obrigada por assistirem. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!